Can I get a little commotion for the bathing suit? Oh! Tanto macio tremendo, meu irmão, que a gente vai bater o recorde dos terremotos da escala Richter, meu irmão. Oh, look at this! Oh, look at this! Look at... Also, I want to show you. Look at this. Okay, just hold on, hold on. Oh, que maravilha. Look at this freaking view, dude. What? What? That's crazy. Hope you guys are having an amazing day. Meu irmão, era eu, essa espetacular moça aí, esse espetacular, porra, visual, um tadala e a felicidade. Eu podia morrer depois, meu irmão, foda-se. Essa é a felicidade que, porra, que falta na minha vida, meu irmão. Macio treme, meu irmão, porque o macio, ele não tá preparado pra uma... Por uma poderosa, espetacular, nobre dessa daí. Mas nós da tropa de empurra estamos, meu irmão. E essa daí, espetacularmente, em pessoalmente, em situacionalmente, me deixou pensativo. Que mulher, meu irmão. Que maravilha.